a presença de Johnny, o matador, na lata. Agora vai dar bula. Era usado.
Vai, otário, sai daí de trás dessa pedra. Está lá na praia, João. Desgraça, velho. Tem um duo aqui. Finalizou. Desgraça. Deu ruim. Queijão lá.
Já, já.
graça, velho. Nossa. Derrubei um desgraçado.
Nossa, cara, tava de adab esse viado. Não, nada.
velho. Nossa, demora demais pra carregar essa caralho dessa 40. Vacilei demais, velho. Nossa. Nossa, parece que essa miséria já tá aí.